Olá, meus amigos do Peugeot, tudo bem? A discussão que estou acompanhando aqui no YouTube sobre câmbio ser AL4 ou AT8. Eu insisto em ser AL4 devido ao meu manual, tá? Novamente, o meu é um Peugeot 408, modelo Allure 11, modelo 2012. Então, estou com o manual que veio do carro, tá? Manual da Peugeot. Aqui desse lado eu já deixei solto, tá, para mostrar aqui. Então aqui eu tenho as notas dos serviços, né, que foi feito no carro. Inclusive tem até a nota de compra original do carro. Cadê? Espera aí que tá em algum lugar aqui. Tá em algum lugar aqui a nota de compra do carro. Tá aqui, ó, para vocês verem aqui. Deixa eu... Ó, tá vendo? Esse foi o valor do carro. Aqui, ó, este foi o valor do carro. Tá bom? Então é original esse manual. Então beleza. Então tem essas partes aqui. Tem o manualzinho básico de segurança no trânsito, a parte de rede de concessionárias, caderninho de manutenção e a garantia. Então tem aqui a primeira manutenção. Aqui ao lado, isso aqui eu vou mostrar por último. Tem a questão dos preços fixos da Peugeot que foram oferecidos, bateria que foi trocada. Tem o manual da assistência, ok? E tem o famigerado manual do proprietário. Aí vamos lá. Tem um negocinho aqui que veio junto, ó. Câmbio automático, recomendações de adesão, AL4 Tiptronic. A última página é 12, tá? Então é diferente do manual de vocês. Então, ele vem especificando: parabéns, você adquiriu um veículo Peugeot, blá blá blá. O índice. O câmbio automático modelo L4 que equipa seu veículo oferece blá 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 sistema Tiptronic. Primeira citação do L4. As funções. Função do drive. Função do manual. Todas as informações sobre condução, redução, manutenção. O câmbio L4 não necessita troca de óleo, exceto indicação do painel caso de reparação do câmbio, que é a famosa preventiva que a gente fala. Sistema de controle de câmbio automático, dispõe de dispositivo, blá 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 blá. Utilizar unicamente o óleo SLT 71141. A caixa L4 não dispõe de freio de controle de nível, tal. Então, mais citações do AL4. Questões do travamento do câmbio na terceira marcha, que a gente já sabe, quando algum probleminha para ter que fazer manutenção. Questões do reboque. Dúvidas frequentes. Câmbio L4. E aqui, na última página, ó, tá vendo? A troca pode ser realizada a qualquer momento, blá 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 blá. OL4. Maiores informações sobre o funcionamento do câmbio automático pode ser adquirida através da central de atendimento. Então, galera, por isso que eu insisto em chamar o câmbio de AL4. É o que veio no manual do carro. Mas independente disso, sendo AL4, sendo AT8, sendo AT6, sendo qualquer coisa, é um excelente câmbio. A gente não tem o que falar, tá? Tendo as manutenções preventivas. A minha dúvida é justamente essa. Como ele é L4, por isso que eu não fiz ainda também a atualização. O documento que eu coloquei para vocês nos comentários era da atualização do AT8. Não fala do AL4. Eu achei algumas coisas na internet da atualização do AL4 para o 307, mas nada para o 408. Então, assim, fica essa dúvida que eu vou tirar quando o carro chegar a 75 mil e eu for fazer a preventiva, que eu vou pedir todas as atualizações possíveis para o software do câmbio. Beleza, galera? Então, mais um videozinho rápido aí, falando sobre o manual, sobre todas as funções. A gente sabe que o carro é fantástico,
tá? E vamos que vamos. Curtam o vídeo, compartilhem o canal, deem sugestões de pauta. Ainda estou estudando algumas questões que vocês sugeriram de pauta para poder fazer um vídeo bacana. E vamos que vamos. Rumo a 4.000 horas visualizadas e rumo a 1.000 inscritos. Beleza? Obrigado, galera. Até o próximo vídeo.